E aí galera, beleza? Turbo Diesel na área com mais um vídeo de ETS2 Diesel nas veias. Estamos aqui com mais uma entrega para fazer aqui para vocês. Vamos estar entrando aqui dentro do nosso caminhão. Isso aí galerinha, estamos aqui na cidade de Corumba, uma cidade que eu não conheço, aqui próximo de Campo Grande, Mato Grosso do Sul. E estamos indo com essa carga aqui para Cuiabá, beleza? Vamos pegar a estrada então, nosso caminhão já está funcionando aqui. Está destravando aqui o maneco e pegar a estrada, beleza galera? Estamos aqui nessa transportadora, vamos sair ali fora mais uma vez. Transportadora aqui onde tem as cargas brasileiras, ali o Cider da Vedacity. Esse que a gente vai estar levando aqui, que é da Alfa Transportes, e aquele Rio Log. Vamos acelerar então. Mais uma vez, sejam muito bem-vindos aqui no nosso canal Turbo Diesel Channel. QRA Patolino aí com vocês. Prontos aí para ir sentido Cuiabá, no Mato Grosso do Norte. Tem motor. Essa Scania nossa aqui é muito top, galera. Easy to be proud when you can have whatever you want. So what he's saying is, if you've got it, don't flaunt it. Being wealthy needs to be handled with humility. There's great responsibility when you've got it. O cara tá de brincadeira, né? Para dar a vez, a hora que a gente vai arrancar, ele acelera. Qual que é essa aí, parceiro? Esses motoristas de ônibus eu vou te contar, viu? Estamos curtindo essa rádio aqui. Vocês estão ouvindo ao fundo aí essa em inglês. Não entendo muito não entendo nada que o cara tá falando ali, mas eu tô ouvindo rádio no idioma inglês para tentar ver se a minha mente consegue. Eu tô começando agora a fazer um curso de inglês e tentando ouvir histórias. Esse aí, como todos sabem aí, que eu sou cristão, né? Então eu ouço essas sermões, vamos dizer assim, sei lá, pregações em inglês, para ver se a minha mente vai adaptando a esse tipo de idioma para facilitar o meu aprendizado. Não sei como que tá aí, se tá muito alto ou não. O meu microfone ele não tá muito um volume legal, com uma qualidade legal como eu gostaria, mas vamos tentar descobrindo aí para estar resolvendo essa questão aí para vocês telespectadores do canal Turbo Diesel Channel. Estamos aí, acredito, iniciando aí o nosso canal, acho que com 89 inscritos. Meu filho aí tá me cobrando aí para poder tá fazendo aí um tutorial especial aí a hora que atingir os 100 inscritos. Então vamos se inscrever no canal aí, galera. Procurando aí fazer uns vídeos bem legais aí para vocês. Tá progredindo aí tanto em questão de qualidade quanto também de dos vídeos legais, né, pra galera curtir e tal. Tá melhorando aí devagar. Vou passar esse ônibus aí que eu não tenho muita paciência não. What's a wise way for us to put this to worthwhile causes? Tá passando ele para estar mostrando para vocês aí
Vamos deixar, agora ele acelerou, vamos deixar ele ir. Eu quero tá mostrando para vocês aí o nosso caminhão aí na estrada. Olha lá. Aí, estradinha aí. É isso aí. Spec de reboque de transportadoras brasileiras aí também. Vou ver se eu consigo recuperar o link, que eu não lembro de onde que eu baixei. Se eu conseguir recuperar, eu vou estar deixando para vocês aí na descrição, para você estar curtindo também esse pack de reboque. Show de bola. They should be rich in good works and generous to those in need, always being ready to share with others. Right there in the biblical text. Vou ter que estar colocando um pouco de óleo diesel no nosso caminhão aí, que ele está abaixo de meio tanque ali, acredito que 1/4. Esse combustível aqui não chega lá mais de jeito nenhum. Para passar pelo acostamento mesmo aqui, que está vindo gente. A mão, esse ônibus aí está segurando nós demais. Agora não incomoda mais. Estamos aí a 110 por hora. Sexta marcha simples, para poder embalar um pouco mais aí, para poder passar todos esses lentões aí, cometendo essa pequena infração aí de ultrapassar pelo acostamento, mas é por uma boa causa, entre aspas. Por aqui mesmo, que por lá não vai dar tempo. This church ministers to you in deep needs and deep ways. Come here. Give your gift here. Make certain that the place where you get your maximum freia. Opa. Ó, isso que eu fico de cara. O cara vê que você está querendo voltar para a pista, ele pisa no freio. Qual é, meu? Eu vou estar dando uma desviada na minha rota aqui, porque eu quero descobrir uma cidadezinha aqui, olha lá, ó. Essa aqui, eu passei por ela, mas não descobri ela. A gente passa reto na rodovia e não descobre, então eu vou estar dando uma desviadinha aqui, só para poder, já que estamos passando por ela, então já descobri ela também, né? Listen to what Mark writes in this chapter. The first part of it reads, years ago in Hong Kong, there lived a missionary named John, who had a knack for getting things done. Não entendi nada que o cara falou, mas em breve eu estarei entendendo tudo. Um posto aí na beira da estrada, praticamente no deserto. Eu poderia ter abastecido, né? Tô precisando abastecer, passei por ele e não abasteci. Olha o pôr do sol lá, galera, no retrovisor do lado direito. Olha que coisa maravilhosa. Lado esquerdo também, 2 retrovisores ali. Pôr do sol, show de bola. The executive slipped $600 to the owner and was then escorted with John to a private corner table. Então é isso aí, galera. Eu vou estar entrando naquela cidadezinha ali para descobrir ela e vou estar finalizando o nosso vídeo, até porque eu tô com pouca memória aí, acho que estou gravando esse vídeo aqui na unidade D e acho que tem pouco mais ali de 2 GB. Então se o vídeo ficar muito longo, ele não vai ter espaço para... Vamos estar
Abastecendo aqui. Vamos estar abastecendo aqui, descobrindo aquela cidadezinha ali. Depois eu finalizo o vídeo, porque senão não vou ter memória e também pro vídeo não ficar muito longo, né? John didn't hesitate. $8,000 a year. He had it. But that's not the point. I'm here serving God, doing what I'm supposed to do, and I've never been happier. Contentment. I've never been happier. At 11 o'clock that night, John's phone rang. Quote, "It's all over Hong Kong." Enche o tanque aí, frentista. Isso aí, ó. That big offer at lunch today, an agitated voice with a German accent said, "I'd like to know why." The caller wouldn't take tomorrow morning for an answer, so 40 minutes later, still in his pajamas, John sat across the coffee table from the man. His visitor said, "Everyone at the American Chamber knows what you did. I had to hear for myself." Telling me about this Aí, agora com o tanque cheio, agora a gente vai até o destino. Eu não vou prosseguir com o vídeo até lá para o vídeo não ficar muito longo e também por questão de memória. Ali, vamos pegar para a esquerda e daí já entrando ali eu já finalizo o vídeo. E só para vocês estar vendo aí. John is past 70 now and at the panoramic end of a lifetime of serving people in Hong Kong, Asia, Africa, Fiquei com medo do cara passar reto ali e a gente acabar batendo. Americans would mispronounce on the first try. Behind him lies a trail of new children's camps, orphanages, churches, and lives forever changed. Hear the generosity? You hear it? To this day, though technically retired, John has never lost his focus. É isso aí, galerinha aí, ó. Esse caminhão aí, top demais. 8x2 ali o eixo da nossa Scania. Beleza, galerinha? Então, até o próximo vídeo. Valeu, fui!